fora, vai. Maruan Derbas Abdul Karim. Vamos lá, pai. Maruan. Vocês estão mais do que isso. Vocês podem mais do que isso. Vamos lá. É, vamos. Tá todo mundo de cabeça baixa. Vai na bola, vai na bola. Vamos lá. Vamos lá. Trabalha a bola. Ele não pode receber essa bola. Ele não pode receber essa bola. Não. Firme o passo. Chama a lateral já. As costas, Gabriel. Mineirão, para aí. Não vai passar. Tá bom, Roberto vai mandar pra mim amanhã. Ó. Roberto? É? Vai mandar pra mim amanhã. Nossa, bola, ué. Pra ele, Gabriel. Ele vai caçar o barco! Aqui pra ele, Gabriel. Cadê? Aqui pra ele. Porra, porra. É, aqui, ó. Aqui, ó. Vai comigo. Bora, só vem! Chega! Boa, Léo. Boa bola. Vamos! Vamos!
Ei, olha o chute! Olha a sobrada! Vamos, vamos, liga! Boa bola, Murilo! Ah. Ei, olha a saída, presta atenção! Presta atenção no tiro de meta! Liga o meio! É isso aí, Murilo, erga a cabeça, vamos com confiança, pô! Viu, Gabriel? Encosta, encosta! Encosta! Uma sequência. É que falta. Você tá pressionando falta... alguém aqui, não, né? Não. Não tá. Tiro, bate! Sai de trás! Vai sair! Vai sair! Boa, Léo! Fica aí, João. Fica aí, João. João, bate no último aqui de novo. Vai ter outra oportunidade. Vai, Gabriel. Vai, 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 Murilo. Chama o jogo, Bruno! Olha nenhum, olha nenhum! Vamos, vamos! Esse é o João, atenção aí! Tira! Atenção, vamos, João, vamos, João! Pega a cabeça! Vai embora, vai embora, agora! Passa, Henrique! Passa! Vai, Murilo, vai junto! Nossa, o lateral foi cirúrgico ali, hein? Aperta! Aperta! É, então, aí na hora que ele deu um toquinho pra frente, ele pimba, deu o bote. Ixi, mas toda hora tem um caído. Vamos! O rebote!
de novo. Vamos, Leo! Vamos, Leo! Presta atenção na bola! Presta atenção na bola! Ele é grande, né? Não, o do Guarani é aqui. Ah, esse aqui é do Rio Branco. Não, Guarani tá aqui, ó. Puxa o time pra cá, pra trás! Do outro lado tem o que mais tem, escolhendo o futebol, né? Tem o cara. Não, não é aquele, não, aquele lá mesmo, do Rio Branco. Do Rio Branco. Rapaz, tem escolinha. Rapaz, lá, escolinha lá é mato. Passa a bola! Que lenda lá. É Maria. É Maria. Isso é. Ah, me brinco com ele, jogava com o filho dele. Ele dá dura nos moleques, assim, de nada. Senhor! Ô, sai correr que hora, ô, bunda mole! Pai na arquibancada, mãe na arquibancada, não fala nada. Ai, ah, não, mas é uma bosta mesmo! Tô falando, a gente tá sem lateral, o pai e a mãe sentados. É mais xingamento do que instrução. Ele é. Fala a mesma coisa. Esses caras precisam fazer curso. Isso, velho! Sai de trás! O filho dele joga, o neto dele joga mesmo. Só pra passar, não faz o gol, isso. Não sei que time que ele tá. Tem prestado. São Paulo. Presta atenção na bola! Quem que é o treinador do Atlético mais xinga? Esse não pode receber! Gabriel, esse não pode receber! A lista é grande, então, hein? Se ele tá grande. Pensando... Tá pensando? É o Mineiro! Se aquele Gilberto lá também é chatinho. Vai mandar pro Gilberto. O Gilberto não xinga, o Gilberto não instrui mais. Ele é chato. O Gilberto, cara. Você não ganha uma, é a terceira, João. O Gilberto, ele é mais de falar. Você não ganha uma, ele é mais de falar. Ele é instrui, ele. Agora, o Zé Maria. É, pô, é a terceira, cara. Você vai errar quanto? 5, 6, 7. Vai pra puta que pariu, moleque. Apela. Apela, mano. Apela, fácil. A bola da sobra aí. Presta atenção na bola! Moral da história, o garoto não evolui nada, né? Aí você precisa rever os conceitos do nome. Escola de futebol. Escola de aprendizado. Vai não. Escola de xingamento de futebol. Aí faz jus. Eu fui fazer uma visita lá mesmo, né? Projeto dele, mas tá bem devagar. Gabriel! Chama aqui! Muito pai que tirou as meninas da escola dele lá. É. Abriu mais escolinhas em Hortolândia, então. Não, ali tem. Tem muitos projetos, pais. Tem uns projetos bons ali, né? Ali tem muito. É uma região muito grande, tem muita coisa. Ali tem. Muito garoto. O Scarpa fazia jogo dele, tinha essa idade aí dos moleques aí. Vira jogo! O Gilberto lá, quem tá torcendo o Gilberto é o Scarpa. Sabia? É, o pai do Scarpa. É, o Zé. Segura, Léo! O Zé é muito amigo meu, o Zé conversa com toda semana. Preciso de você! Orienta suas águas! Então, ele dá uma força lá, o Gilberto. Ô,
Do Gilberto é bem organizado. Onde o Davi fechar mais? É ali atrás da penitenciária ali. Isso. Como é que chama aquele bairro ali? Sei que você entra ali, tá aí, pô. Umas quadras ali. Nova América. É, você entra. Vila América. Ô, Davi, vai trabalhar. É perto de casa, mora perto. Então, eu fui fazer uma visita. Gabriel, as moças estão erradas. Ele foi trabalhando no marketing. O pai do marketing, postar nos papéis, tirar foto. Perdeu meio campo, cara. Viu? Tá 1-1 ainda? Tá. Então, mas eles estão bem perto de virado que o azul. O azul deu uma. Deu muito caído. O 11 tá sobrando! Gabriel! E é o 11! É sua, Gabriel! Sua, Gabriel! Sua, Gabriel! Vamos, Gabriel! Vamos! Então, mas você vê o Pedrão, que é o que não tá jogando hoje, ele é pequeno que ninguém. João, já aproxima. Olha o tempo que você tá, essa bola aqui é longa ou o tempo que você tá aqui? Pablo, no último! Olha o último deles aqui, ó! Vai em cima dele! Essas bolas aí lá dentro, o time é mais leve. Eles acham, sabe que o problema é que eles acham que é regra pegar uma bola e ele chutar. Lançar, é. Pô, sai tocando o time mais leve. Como é que um pequeno daquele lá e ganhar uma bola de trigo gigante naquele ali? Pode acontecer um gol, só mais alto, né? De bola parada. Essa... rebote aqui, ó! Oh, o Marco do Sobra, tá errado, hein? Gabriel, tá errado. Tira! Joga, Gabriel! Joga, joga! Sai, sai, sai! Fica na bola, Gabriel, toma, toma. É que acabou o meio campo, você não tá aí. A bola não passa mais pelo meio. Chama, Gabriel, vai! O time menor tem que vir com a bola. Aquela minha pegada, vamos ver.
quer, né, cara? Essas bolas altas aí são maiores. É. É agora, hein? Não deixa ele respirar, não. Tô escutando ele falar Pedro lá, acho que vai ser o que entrou no segundo tempo, grandão. Foi carrinho também? Foi por trás. Não tem jeito, pô. O zagueiro fez um, fez dois, fez três, vai sair pênalti, não tem como. Vários ali, tem vários ali que apanham fora aqui. E é ele mesmo que vai bater. Ele errou o jogo passado, errou esse. Quem que é? O... Ah não, o Flechinha que vai bater. Ah, eu acho que o Flechinha vai fazer. Eu acho. Tá mais confiante. Né? É, ele tá jogando bem, né? Ele tá bem no jogo. Foi tá... nele também de novo. Não, foi no, foi no que errou. Foi no também é o mesmo perfil dele, rápido. Rápido. Flecha vai bater forte no canto esquerdo do jogo. Ai, ó, tá vendo? Machucou. Já sabe. Esquerdo do goleiro. Ele bate pênalti. Vamos, presta, vai, vem pra frente. Falta 2 minutos. Esse negócio de fulano é o batedor oficial. Você não tá bem, cara. Confiou? Ali o menino bateu muito mal. Agora eu quero ver. Correu ali e foi ser graça do pênalti. Aí o treinador ali. Aí você lembrou do papai lá. Certo, na hora. De novo. Também eles deram, acho que uns. Acho que eles deram uns 8 carrinhos por trás dentro da área. Óbvio que vai sair pênalti. Os caras são perigosos. A área deles é boa. Só que não fazem também, né? Não tem problema. Só colocaram umas 20 bolas lá no chão. Tá. E se perder, acho que é a terceira derrota em 3 jogos deles. O time deles é bom. É. É, o 08 não é muito bom. Eles perderam pro Sumaré, depois foi goleado pelo Atibaia. Ixi, não, o 8 deles não. O forte deles aqui, eu acho que é o próximo jogo. Esse é o último jogo, esse é o último jogo. Agora não. Esse aqui, o 09 é o que jogou. É mais ou menos. Júlio!
botando esse. Sai do outro, botando esse. É, e foi outro carrinho, né? É. Foi. Outro carrinho. Rapaz do céu, o nego só joga dentro do carrinho. Outro carrinho, não achou ninguém, ainda se machucou. Ainda, a fábrica da estrela ali. Papai Noel vai ficar. Vai ter bastante carrinho no final do ano pra fazer também. Não, a fábrica da Hot Wheels. É, vai fazer uma fábrica da Hot Wheels. Vai ganhar dinheiro, hein? Porra. O cara faz carrinho ali. E começou aqui, né? No primeiro tempo. E é um lance muito rápido pro árbitro, né? Então a tendência acaba sendo de dar o pênalti, porque na verdade pega mesmo o jogador. Você dá um carrinho por trás, você vai acertar o cara. A pegada não foi. Não, foi, não tem jeito. Falei pro treinador dele, eu tava junto com os dois treinadores dele. Ele falou assim, ah, o moleque vai fazer o pênalti. Mas foi dito feito, fechei a boca, o moleque deu o passo pra frente e fez a pênalti. Os caras, o nome já diz, né? Flecha. É, flechinhas. Porra, até o outro lá grandão, geral, com a brisa, já ficou. É, foi o que eu falei pro menino. Não dá. Ele pegou o atacante de velocidade, ele não ia pegar mesmo. Tem é voadora mesmo. O cara até se machucou, não tá junto. E o nosso é a nossa é a terceira vitória. Três jogos, três vitórias. Estão bem, pô, estão. É, eu vi lá. Só o Sumaré. 9 pontos. Só o Sumaré que joga amanhã consegue. Sumaré. O Sumaré é o quê? O time do Jaime lá ou não? Não, é do Charles, do menino lá. O Renan. Quem tá à frente é o Canhete. Mas quem toma, que é o técnico é o Charles e o Renan, né? O Renan lá, o Moreninho, né? Isso. O pai do menino também. Da, do chute é inicial. Pai, do chute é inicial lá. Do chute inicial que era do. Do Corinthians lá. É isso mesmo. Eles estão com um time forte. Eles trouxeram um menino que joga no Corinthians. Ah, eles fizeram um captado bom, né? Uhum. Uma seleçãozinha aí. Toma agora, velho. Ó, perdeu, vamos! Acabou! Esse time é bom, velho. Opa, aqui tá bem grande. Grande. Qual? Esse vai entrar agora. Ah, sim. Nossa, caramba! Porra, meu! Canta aí, Lara! Canta aí, caralho! É, então ele voltou, agora ele voltou forte. Acho que o saco não tá doendo mais. Suportando a cara, hein? Acabou! Aham. Uhum. Tá.